quaresma, às vezes fazem a via sacra. Começa assim na Messiana, acaba na aldeia galega, ou começa na aldeia galega, termina na Messiana. Corre a paróquia toda, estamos bem a pé, geralmente é na Sexta-feira Santa. Sexta, sim. E casais brancos, tanto que comece na aldeia galega, acabar na Messiana, ou se começar na Messiana, acabar na aldeia galega, casais brancos é a mãe. Estão sempre cá na hora, do almoço. Então, as pessoas têm muito gosto em oferecer almoço. Há sempre um grande almoço. Cá casais brancos, agora tenho de puxar assim um bocadinho para o bairrismo. As pessoas do momento da freguesia toda dizem que as pessoas de casais brancos são muito unidas. A gente, quando toca a fazer alguma coisa, as pessoas de casais brancos juntam-se logo, se calhar já foi mais agora, mas juntam-se muito para pois a população está muito envelhecida, então, e as pessoas juntam-se muito, então é sempre ali na capela, fazem sempre um almoço ali, que é sempre muito bom, que as pessoas ficam, as pessoas da Messiana e do resto da freguesia e da aldeia galega, ficam sempre muito agradadas, que comem cá umas belas iguarias. Que as pessoas têm muito orgulho em fazer e dar.